Eu me desejo, uma semente de Wap Mequental. E de repente brotou. Protection. Também do Matagal. Ah, é? Como você pode? É isso aí, cara. Dança comigo, filho. Dancei. Eu, nossa, viu? Dancei que legal. Eu quebrei meu braço, eu acho. Dá pra cair lá agora, eu acho. Agora. Acho que as... Que dá, acho que dá pra cair lá. Vamos cair todos. Vamos cair perto do Gabriel, viu, dragão? Tá difícil. Aham. Deixa ele decidir onde ficar. Se eu ver vocês perto, eu vou pra longe, velho. Já tô falando. Mano, eu tô... Nossa, eu tô chamando hoje atenção. Hoje não é um bom dia pro Gabriel, cara. Só se for um bom dia pra morrer, né? Que nem aquele filme aqui. Oi? Good day to die. Quer ver que eu vou abrir o paraquedas lá na água? Não, aonde você tá indo, né, velho? É pra abrir baixo, não é, pô? Mas não tão. Alguém caiu na caminhonete e já pega uns caras que tá louco aí. Tá vindo alguém? Acho que tá vindo ninguém. Tá vindo sim, tá vindo sim. Pega umas armas já. Dá licença aí, Over, na moral, velho. Dá uma arma aí, mano. Queria até te. Ah, eu tô com a Rambo, velho. Já pegando agora não. Tô chegando aí. Já eu morri, espero. Tá? Se eles mexerem. Tem uma SMG, velho. Tô com uma Rambo, cara. Você acha que vai tá, dar tá boa? Tá atrás de mim, Over. É o Over que tem que matar. Pra tentar dar olhada nele. Não sei nem onde você tá, velho. Ele tá andando aí. Aqui fora. Ih, aqui, tá sai... aqui em cima de mim, aqui, ó. Ó lá, lá. Ah, mano, o tiro deu 4 de dano, velho. Over, mano. O tiro deu 4 de dano, velho. Over, isso, over. Vai, over. Isso, na cara dele, ó. Isso, over, boa, dá tapa na cara. Se você me dar essa pistola aí, agradeço. Cara, pistola. Tá de frente com alguém de novo, eu juro que eu paro, velho. Tô baçador, cara. E não fala nada não pra polícia. Tem pode kit ver? Aí, tem kit aí. Oh, não, vamos achar, relaxa. Vou lá na caminhonete. Pegaram a caminhonete, velho. O quê? Já viu o cara já? Não. Você é doente? Quase morri de queda, velho. Que bandagem, Over. Achei. Um baú. Ah, cara. Só pra saber, a metralhadorazinha lá. Não é pistola, né? Não é pistola. É metralhadorazinha. Vou levar. Aí, Over, tá difícil aí? Tá. Tá radicado. Pra munição de 12. Tá aí, já vi. Vou deixar aqui dentro, hein? Ah, desliguei a segunda tela. Tá, tô trolando o jogo. Nossa, hoje. Nossa, é. Hoje não quer ajudar. Mano do céu, velho. Mano do céu, mano. Mano do Celso, velho. Como que eu vou usar meu hack se a segunda dragão? Tela não funciona? Aqui, véio. Onde eu tô. Lá. A galera fala, eu vou denunciar porque é verdade, aham. Uhum. A casa na voz do cara Celso. Tá na cara. É uns tijolos aqui que eu tô afim de construir uns tijolos. Eu vou indo aqui, hein, mano. Qualquer coisa vocês me avisam. Ah, vai com Deus, mano. Tô chopper gunner, mano. Eu chego voando. É legal, né? É legal chegar voando. Ah, seria legal jogar uma partida que eu não começo caindo 3 vezes. Cara, o cara está real pistola em The Rise, muito, né? Muito mesmo. Muito real mesmo. Pistola em temporada 4, mano. Ah, tem gente tem aqui, gente mas, aí. Mas não lutearam tudo, então... Então quer dizer que eu vou abrir uma porta e o cara vai abrir a exatamente. Mesma porta. Exatamente. Você vai abrir sua cara, Daniel. É. Zadigo, mas eu não quero Zadigo. Quem atirar em mim vai perder o jogo. Cara, uma combo legal. Ah, ó lá, já tá atirando em mim. Já tá ali, ó, no telhado ali, ó. Vou pegar esse baú aqui pra ver se vem uma coisa. Não vem nada, vou ir. Tá aí na tua frente, dois caras. Minha frente? Não, Gabriel. Já era. Tá, zica!
Eu preciso de munição, tá? Acabou minha munição. Ah, eu preciso de munição de 12, drop, tem? Véio. Eu peguei uma armadilha, que susto do caralho. Tem sniper aí, velho. Tem rifle de assalto aí, mano. Munição de 12 eu dropo aqui, ó. Contra uma pistola bacana. Dropei, ó. De 12, mano. E aí, mano? Tá munição do que aí, mano? Tudo passar, mano. Aqui pegar qualquer outra coisa. Ei, mano, você precisa de munição do que aí, velho? Eu? Qualquer coisa, velho. Essa daí, ó, que tá na minha. Vamos vazar, frente, galera. Vamos vazar. Pode ser. Ó a baladinha. Irmão, tem dois baús aí, vocês estão ligados? É. Aí embaixo de nós, velho. Isso, abriu o outro. Ih, abriu o over? O outro, eita. Vai na frente, mano. Eu quero aquela arma, velho. Não vai pegar, não. Olha, oh, olha o festival de arma aqui em cima. Eu vou jogar bagulho de dança fora aqui. Só pra saber, se eu finalizar o cara na pistola conta, bagulho. Olha a letra. Como? Aqui, mano. Acabei de achar o Wii. Nossa, o Wii fica mais escondidão, velho. Onde? Olha a letra aí, ó. Aqui, hã? Ó. Aqui. E isso? Pra mim é F. Não, não. É, pra mim é porque pra mim é outra letra. Mas a letra, né? Se eu achar, eu falo pra você também. Entendeu? Você viu isso? Que merda. Goodbye, my lover. Olha só! Tá amaldiçoado esse cara? Nossa. Cadê o guarda-chuva? O meu também, tô com pichado. É, que o meu eu deixei aleatório. Bastante, né? Nossa! Ah, não, tem pra dar e vender. Mas você prefere dar, né? Vai ficar contando minhas opções. Quando eu deixo aleatório, eu deixo favorito marcado. E tem uns que é muito horrível, velho. Meu Deus, 170 madeiras, só ver, tô ferrado. Você tem uma. Você, dá foto do tretar, pô. Dá desguinho. Não, mas é assim que você fala com o cara do telemark. Agora eu vou ser modinho e vou usar outro tipo de escada. Ai, louco. Tô modinho agora. Ah. Ridículo ver isso, cara. Só porque tem madeira, né, babaca? Não, é porque não dá pra ver. Hum? Não dá pra ver. Não dá pra ver o quê? Não dá pra você enxergar o cara. Ele constrói e você não sabe não onde que ele vai a aparecer. Escada tava diferente, ó. Tá vendo? Não é muito útil quando você tá precisando rápido, tá? O de tijolo o cara não vê nem ferrando. É de madeira, dá pra ver. Tá, mas na real eu gosto quando é normal, tá ligado? Assim, ó, porque aí você chega assim, ó. Tô nem olhando, né? Ele tá falando sozinho, né? Não, eu não tô falando sozinho. Eu tô olhando. Eu tô fazendo minha construção aqui, pô. Tá fazendo um bagulho alienígena. Dá pra brigar. Isso aqui dá pra brigar. Pô, eu não tenho nada, gente. Deixei umas bandagens ali, tô com um kit na mão, acho que eu vou usar esse kit, cara. Agora o Blast. Tem um cara ali. Onde? 75. Oxi, meu jogo travou. Voltou. Abriu a porta, hein? É, tava na porta do meio. Pegar o poder? Vingadores. Vingadores, ativar! Nossa, eu não sou mais Vingador, não. Mano. Vingador da boiolagem. É o que eu gosto. Boiadores. Cuidado com a armadilha aí, gente. Vou lá em cima, velho. Só pra te sacanagem. Ah! Caralho. Eu vou morrer. Vai morrer mesmo. Eu não sabia que ela tava bem aqui, eu pulei em cima dela, velho. Não queria mesmo brincar. Agora você usa o seu kit de novo. É, não, ainda bem que eu não usei, né? Aí, ai! Ainda bem que me salvaram aí. Ai, me empurrou o bagulho. Cara, vamos pegar o. Ah, é, sabia.
Pegaram o power? Já tô aqui. Bazuca, velho. Tá indo direto no over. Não, não tem como, já tô... curado. Nossa, eu fiz rocket jump, velho. Não sei onde esse cara tá. Tá pulando aí em volta, velho. Eu sei, mas vocês estão pulando em volta, muita gente em volta. Opa, o cara tá com a mira boa, hein. Derrubei um. Acabei de usar o kit, velho. Gabriel, só corre e pula. Resumindo o outro. Joga bandagem aí se tiver, velho. Não tem, não tem. Tem um cara aqui dentro. Alô, cara. Eu matei dois caras. Tá, tem um cara aqui. Eu prendi ele aqui dentro. Tá é preso último, mesmo. Então. Ele tá aí dentro? Tá na outra porta. Ah, eu vi. Viu? Matou? Ué, bugou. Não, ei, bugou, tem valor. Um ainda. Quer que eu abra? Tá bugado. Eu que tô mexendo tá, aqui, tá. Pô. Vai, vai. Abre rapidinho e fecha. Abri dois. Cadê? É aí? Ele não... Peguei. Ainda. Tô gravando? Tá piscando, tá gravando. Cara, podia ter saído pela essa porta aqui, né? Mas não. É doido. Travar aqui. Alguém pegou kit aí? Ah, peguei sim, pô. Aerosol. Tem atadura aqui, velho. Bora. Tá mais cara aqui não, né, velho? Onde? Não tem pedrinha de crack aqui não, mano? Do lado não, tô do outro, pra parte direita. Cara, vamos subir, vamos. Ah, ainda vai fechar ali. Eu tô ouvindo passo duplo, velho. Que... passo double, né? Vai rolar pegar. Vamos subir lá. Tem madeira suficiente? O baú aqui, velho. Ué? Por que você tá indo pra aí, Draco? Ah. Eu não. Olha. I'm letting go. Na gente, né? Ou não? É. É? Não é não. Não, não é não. Aumentar um mas pouco é, som, subir em cima do depósito dá pra enxergar eles. Agora eu tô escutando bem o jogo. Tá bem na esquerda aí. Não precisa nem subir no depósito, na real. Isso. Tô vendo os dois times aqui. Tô errei. Na esquerda aqui também. Meu Deus, sou horrível nesse jogo, velho. A guerra de sniper vai ser complicado. Tem munição de sniper. Ah, aí. Errei. HS. HS no cara. Lá, ó. Tá lá em cima da parede. Não tem nada, não. Desgraçado. Quer saber quem que tá tirando sniper em mim? Onde tá vendo esse tiro de bazuca? Caraca, o que, que é isso? Opa! Parece que eu me liguei, né, otário? Achei ele já. Opa! Joga umas balas de sniper aí, 220 né, metros lá na casa do caralho. Como é que eu vou jogar bala de sniper? Quase não tem, já. Ah, sei lá, duas. Dividi aí, mas aí tô bem precário agora. Nossa, acabei com o cara ali, filho. Numa testa. E o amigo dele tá levantando ele lá, né? Aham, uhum, mas não tem o que outro. Fazer. Tem nossa! Outro... Ih, deixa em paz, velho! Onde veio esse? Ah, dali, ó. Aquele ali eu pego se ele bobear ali, né? Tem um cara aqui, tem um cara aqui! Ah, eu tô indo! Vem embaixo de vocês! Embaixo de vocês! Vem, Pini, tô sabendo, tô sabendo. Tá resolvido. Agora eu aumentei muito o som, tá estourando meu ouvido, velho. Eu tô todo ferrado, velho, de vida. Impressão minha ou eles fizeram um jump? Fizeram
Pra que aquele jump? Foi junto. Mais um. Pulou em mim. Ali fora. Tô dando certeza de tiro nele. Tô morto. Ai, cara. Over. Ai, eu não consegui acertar ele. O Gabriel me travou 3 vezes, velho. Eu acho que acertei todos os tiros no Gabriel. Pulando por cima dele e voltava. Inferno. Eu só não vim antes porque eu tô com 18 de vida. É, mas tem escudo, né? Tem um kit aqui, pô. Escudo não adianta nada. Com tiro? Adianta. Com 2, 3 caras em volta. Um tiro de 12 eu morro. Um tiro de 12, dependendo de onde for, pega 70 de vida. Não, né? Claro que não. Pera aí, faz um kit. Dropei. Tá pior que eu. Já tá duro aí. Tô procurando aí. Vambora, porque esse cara que tá de bazuca lá não enche o saco agora, não. Derrubei um. Eu tô indo. Vou pegar 6 snipers sem mira, bem mais. Morreu direto. Na nossa direita tem. Eu já vi, já. Só falta da direita. Cara da bazuca. Eles chegaram no lugar que a gente tava? Uhum. Tá caído, um tá caindo, né? Vou subir nos caras da bazuca. Ah, por que que eu não tenho material, velho? Pô, tem cara pra direita? Sim, é isso que eu tô preocupado. Pegou o cara daí? Pô, deles aqui. Os dois consegue aqui. Me ajudar? Consegue me ajudar daí? Sim. São 4, são os últimos 4 aí. Derrubei um. Derrubei um, o Dracola. Tô indo. Vamos lá, Over. Olha que dá pra pegar aqui, ó. Deu uma. Boa, Dracola. Ah, quem me derrubou? Foi o cara. Foi? Beleza. Acabou minha munição de sniper. Tem alguma aí, Dracola? Eles... Tá. Eu tenho. Só que eles caíram dentro do depósito. Tá, então foda-se. Vai embora. Beleza. Tá dentro do depósito no canto. O depósito vermelho? É. Aqui, ó. Ah, já vi. Derrubei um. Outro também. Tá, e aí cadê o resto? Falta um. Tem munição de sniper aqui. Falta 2. A minha tá dura se não deixar, não. Falta um de novo. Então em cima, à esquerda, 240. Em cima daquela torrezinha lá. Só ele. Ele tá lá, sozinho. Vê se consigo dar um tiro de sniper bacana nele. Ele se moveu bem na hora. Ele vai descer lá. Ou não? Não, pode ir. Ah, na real ele vai ser obrigado a descer. Ele vai ser obrigado a descer. Então a gente pega, a gente começa a fazer mira tiro alvo com ele. Desceu, pô. Ó, tá lá, ó. Numa rampa ali, descendo. Agora já pegou já. Não peguei não. Acertei, peguei, tirei 100 do colete dele. Deve estar subindo aqui agora. Vai ficar no gás, tá no gás, velho. O Bruno acabou, cara. Na real, ele saiu do gás. Boa. Ah, nossa, GG. Tudo bem, hein? Nossa, tá doendo minhas costas. Tirando os azar que eu dei lá naquele buraco do meteoro, tá bom. Tá, hashtag? Buraco no meteoro, ok? Hã? Oi? Dancinha. No meu é hashtag dancinha. Hashtag dancinha. Hashtag, a minha hashtag over caído. É isso aí. Ah, a minha qualquer porque... uma das duas aí tá valendo. Porque over tá como? Caindo, né? Não, tá de over boa. Só cai, só. Cala a boca, mano.